Look at my dab. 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 Fala galera, beleza? No vídeo de hoje, gente, eu vou mostrar a vocês aí como estar aí personalizando seus fogos de artifício, gente, colocando formato neles e várias cores em um fogo de artifício sozinho, beleza? Antes de começar o vídeo, gente, eu vou esperar que vocês já deixarem seu like aí, se inscreverem no canal e ativarem o sininho para quando estiver chegando aí novos vídeos, gente, vocês estarem aí sabendo, beleza? E deixa seu like, gente, aí também, que é muito importante pro canal, beleza? Para nós estarmos aí sabendo que vocês estão gostando do vídeo e postar novos vídeos, beleza? Então, gente, para começarmos aqui, nós vamos precisar de uma craft table, uma bancada de trabalho, ou como também vários nomes que ela tem, baú de ferramentas, bancada de trabalho, craft table, beleza? Vocês vão precisar de uma craft table. Se eu tiver, eu vou precisar de pó de pedra luminosa, pepita de ouro, diamante, cabeça personalizada que você quiser. Eu vou usar a de Clipper e a do dragão. Deixa eu ver, vocês também vão precisar de peraí, gente. Você vai precisar de papel, gente. Papel. Vou precisar também de pólvora. E eu acho que é só isso. Vocês vão entrar aqui na craft table, gente, e vão colocar dessa forma. Eita, assim, gente, então vocês também vão precisar de, cadê ela? Uma bola de fogo, gente, para vocês estarem dando a forma mais grande às suas, a explosão que deve ser encontrava aqui. Cadê ela? Cadê aquela bola de fogo? Pera aí, gente. Deixa eu ver aqui onde está essa bola de fogo. Não passei, eu acho. Bola de fogo. Bola de fogo. Depois de 2 horas a gente conseguiu encontrar ela. E ela está bem aqui, gente. Cadê a parte? Ou ela bem aqui, gente. E o cego não vê. Pronto, gente, você vai entrar no seu craft table. Vão colocar a pólvora. Isso. Eita, sim, gente, você também vão precisar de corantes. Beleza? As cores que vocês quiserem aí, gente, sejam criativos. Eu vou pegar aqui a cor vermelha, a cor azul, azul claro, rosa, verde claro e laranja. Pronto, aí vocês vão estar colocando assim, gente. O que é isso? Vinhas. Não quero vinhas, eu quero essa cor aqui. Cadê? Azul claro. Pronto, depois de vocês terem feito isso, gente, pegar essas cores, vocês vão colocar elas aqui, gente. Aí vocês vão pegar, fazer a bola. Cadê? Feito, pronto. Depois que vocês fizerem isso, vocês vão pegar o papel, colocar aqui e a bola aqui. E vão fazer os fogos de artifício. Pronto, gente, quando vocês tiverem assim os fogos ali, vai estar aí jogando uma esfera enorme, gente. Não vai ser aquela pequena, vai ser uma enorme, olha aqui. Parece que está chovendo, né, gente? Olha. Pronto, gente. Essa foi a primeira forma. Depois de vocês terem feito isso, vocês vão chegar aqui. Eu vou fazer outra dela, gente, daquela mesminha que eu fiz.
eu vou precisar que eu vou fazer aqui uma coisa aqui. Pronto, eu vou pegar ele e guardar aqui, para depois juntar todas que nós fizemos aí. Agora eu vou fazer, deixa eu ver, pronto, gente, agora vou fazer vermelho, mas em vez de eu usar ali a bola de fogo, gente, porque se vocês usarem a bola de fogo, gente, sim, eu vou poder usar a cabeça de coelho, beleza? Estará estragando sua. Vou usar aqui a cabeça de dragão, beleza, gente? Pronto, vou estar fazendo aí ela. E vou fazer outra também, porque a outra é para eu guardar. Pronto. Agora eu vou pegar ela, botar aqui, ela aqui. E isso aqui. Vou pegar ele e guardar aqui. Deixa eu ver com que nome ficou. Formato de creeper. Como assim ele tem cabeça de dragão? Eu acho que é esse o nome, gente. Pera aí. Deixa eu ver. E corante. Eu vou colocar o corante vermelho, que nem eu fiz. Gente, ela tem um nome em formato de creeper. Eu não sei se vai funcionar aí, gente, com a cabeça do Ender Dragon. Mas vamos ver aí. Pronto, essa daqui. Essa daqui. Esfera azul, pronto, gente, essa daqui. Agora eu já estarei atirando nisso aí. Já estarei, gente, saindo formado da cabeça de um creeper. Deixa eu ficar aí retinho para vocês verem. Não, não ficou retinho. Vai, não. Vai, vira pra cá, ó. Bem certo. Olha ali, gente, vocês viram? Deu pra ver? Ok, peraí. Aí, gente, vocês viram? Mas tá aí, olha aí, viram mais perfeito, né? Mas tá aí a cabeça de um creeper, olha aí, gente. Bem top. Pronto, gente, agora a outra forma também de fazer esta daqui. Vocês vão pegar a pepita de ouro, colocar aqui, que ela vai ter uma forma de estrela. E eu vou pegar o corante amarelo, que tem mais forma de estrela, né? Vou pegar também a pólvora e o corante amarelo. Vou estar fazendo aí duas. Vou tirar a pepita de ouro agora. Aí que ela vai ficar com o nome formato de estrela, gente. Aí agora vocês vão colocar o papel e depois colocar ali e fazer os fogos aí, beleza? Tirar aqui. Pronto, gente. Vocês vão ver aí, gente, que quando eu fizer ela aqui, ela vai ter tipo assim, ó, no formato de meio de estrela. Vocês estão vendo aí, gente? Olha que top. Muito lindo, mano. Olha. Muito top. E também essa outra forma aqui, gente. Deixa eu ver. É essa, gente. E com a... Vamos aqui com o diamante primeiro. Com o corante laranja. Beleza. Agora eu vou fazer aqui ela. Fazer duas. Tirar ele. Colocar o papel. E ela. Pronto. Guardar ela aqui. Pronto, gente. Eu fiz aí com formato de diamante. Agora vamos ver que nome vai estar. Olha. Fogo de atividade no jogo, esfera pequena laranja e rastro, que é o diamante. Ele tem um nome aí de rastro. Vamos ver aí o que vai formar. Olha aí, gente, ele fica tipo que meio, ó. Tipo assim, gente, fica um bocado de coisa, com um bocado de estrelinha no final, ó. Com o diamante. Tem outra forma também, gente, que é com a pó de pedra luminosa. Vocês vão colocar ela aqui, a coisa e a cor que vocês querem. Eu vou colocar aqui várias cores para vocês verem também que funciona, beleza? Vou colocar aqui todas as cores que eu escolhi aqui. Pronto. Coloquei ela, pronto. Vou fazer duas. Uma para eu ficar e uma para eu guardar. Deixa isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui.
isso aqui. Agora pegar o papel e colocar aqui. Vocês podem colocar em qualquer canto, gente. Olha o nome que vai ter. Esfera de fogo de artifício pequena. As cores: rosa, vermelho, verde, limão, laranja, azul claro, amarelo, azul e cintilante, gente. Que é porque tem o pó de pedra luminosa, beleza? Então eu vou fazer um aqui, guardar esta e guardar estes dois aqui. Então vocês vão ver como vai ficar top, gente. Olha só. Que lindo, gente. Quando fica assim, é porque ela vai ficar de várias cores e piscando no final. Muito top, gente. E o bom disso, gente, é que vocês podem colocar isso também na cabeça de Creeper. Vocês vão ver aqui. Olha, eu vou colocar aqui a cabeça de Creeper. Vou colocar ela. Vou colocar a pólvora. E a cor vai ser verde. Vou colocar aqui, gente. Pronto. Agora vocês também podem colocar o diamante. Agora vocês não vão poder colocar, gente, a pepita. Porque vai estar tirando aí ela, beleza? Pronto, vou fazer aqui duas. Pronto. Agora eu vou pegar o papel e colocar aqui e ela aqui. Fazer aqui, pegar ela e guardar. Essa aqui, qual foi que eu fiz agora? Foi essa verde rastro cintilante. Cadê? Não foi essa então, gente. Pronto, foi essa daqui, ó. Verde não rastro cintilante. Qual foi o formato que eu fiz? Vamos ver. Olha que lindo, gente. A cabeça do Creeper. Como ela fica top, gente. Fica cintilando no final. Muito top, né não, gente? Agora, gente, vou estar aqui juntando todos que eu fiz. Vou colocar aqui esse vermelho, este azul, este aqui, este. Só foi isso que nós fizemos, este. Só foram estes, então. Colocar a pólvora e colocar o papel. Vamos ver se dá pra colocar aqui essas bolas. Não dá, gente. Vamos ver se dá pra colocar a pepita. Não dá. Dá pra colocar pó de pedra luminosa. Não dá. Também não dá pra colocar a cabeça de Creeper, gente, porque já está incluída em tudo, né, beleza? Pronto, agora eu vou fazer aqui, gente. Fiz aí. Agora eu vou mostrar a vocês como vai ficar, gente. Olha que lindo, gente. Vai ficar a cabeça de Creeper aí, gente, com explosão linda e com estrelas, gente. Muito top, gente. Olha pra aí. Que lindo. Pronto, esse foi o vídeo de hoje, gente. Se vocês gostaram aí, deixa o seu like, beleza? Se inscrevam no canal, gente, ative o sininho. Aí, gente, lembrando também, quando eu completar meus primeiros 100 inscritos, gente, eu vou estar aí fazendo sistema de redstone com esses coisas aí, gente, beleza? Olha que lindo, gente, olha. Que lindo. Esse foi o vídeo, gente. Se você gostou, deixa seu like aí, beleza? E o que eu falei aí, quando eu completar meus 100 inscritos, mais ou menos, eu vou estar aí fazendo um sistema de redstone com essas bolas aí, beleza, gente? Com esse negócio lindo aí, beleza, gente? Com esses fogos de artifício, gente, que é muito top, gente, pra vocês fazerem, tipo, você estiver no seu amigo, está completando o ano, você fazer isso, gente. Uma ideia muito boa, beleza? Gente, então, esse foi o vídeo de hoje. Deixa esse like aí se você gostou do vídeo. E, gente, a meta de like de hoje vai ser, vamos ver, 30 likes, gente, beleza? Que eu vou ensinar no próximo vídeo uma coisa. Falando nisso, gente, no próximo vídeo eu vou estar aí fazendo uma série de survival, beleza? Então, deixem aí 30 likes. Se eu conseguir essa meta de 30 likes, gente, eu vou estar aí fazendo a série de survival, beleza? Compartilhem o vídeo, gente, com seus amigos. Digam que é pra eles curtirem, porque eu vou postar aí uma série de survival muito top, beleza, gente? Então, esse foi o vídeo de hoje, galera. Fica com Deus aí e falou.